Colégio Assombrado. Estudei em um colégio de padres, onde aconteciam as coisas mais esquisitas que se possa imaginar. O gabinete do colégio era um deles, onde os livros caíam das estantes sozinhos, mas os padres não gostavam que comentássemos nada. Também havia o vestiário, onde os chuveiros ligavam sozinhos. Ouvíamos batidas nos armários de ferro do vestiário e levávamos grandes sustos por lá. Pelos corredores mal iluminados e principalmente nos andares superiores, às vezes, nós, os alunos, víamos o fantasma de pessoas vestidas de padre andando solitárias pelos corredores. Eu vi uma cena dessa somente uma única vez. Em uma noite de tempestade muito forte, acabou faltando luz no colégio, que era tipo internato, e eu e um dos nossos amigos de classe pegamos uma vela, e ela estava apoiada em uma espécie de pires e tinha uma caixinha de fósforos, e fomos para o alojamento, num dos andares superiores. Trovejava muito nesse momento, e quando estávamos andando para um dos corredores compridos do solitário colégio, vimos um padre vindo em nossa direção. E meu amigo perguntou ao padre se queria que pegasse uma vela para ele, e quando chegamos perto, o padre nos falou que não precisava. E soprou a nossa vela, nos deixando na total escuridão. Ficamos ali parados no meio do corredor, e logo em seguida, eu tateei o pires com a vela e peguei a caixa de fósforo e risquei, clareando momentaneamente o corredor sombrio. E nós pudemos ver que não havia ninguém ali perto, e não deu tempo de ninguém se esconder, uma vez que na posição em que nos encontrávamos do corredor, que era mais ou menos no meio, só havia uma porta, bem no final do grande corredor, tanto de um lado como do outro. Foi um Deus nos acuda e saímos em disparada pelo corredor, e ao atravessarmos a porta no final dele, esbarramos em um outro colega que saía de um dos quartos, e fomos os três para o chão, e na escuridão pudemos notar que ele estava tão assustado quanto a gente, porque também corria do quarto, e disse que alguma coisa ficou pressionando seu peito, e quando conseguiu sair, sentiu algo como se estivesse puxando levemente seu braço, e depois a sua perna, quase puxando ele para trás, e ele estava totalmente apavorado. Ele ainda estava relatando isso para gente quando ouvimos uma gargalhada no escuro, e outra vez saímos em disparada, mas agora éramos três apavorados e não apenas dois. Ao chegarmos na copa onde os padres faziam as refeições, explicamos o que havia se passado e um dos padres apenas aconselhou esquecermos tudo o que aconteceu e não ficar falando essas coisas para os outros. Ficou evidente que ele também já havia presenciado fatos sobrenaturais, mas não queria dar o braço a torcer. Outra vez, estávamos em número de 12 alunos e de repente ouvimos um barulho como se tivesse alguém muito ofegante perto da gente. E o grande espelho da parede começou a fazer estalos. E ao fixarmos o olhar no espelho que ia até o teto, pudemos observar que ele começou a trincar lentamente de uma ponta a outra, ao mesmo tempo que o barulho de alguém ofegante continuou. Ficamos todos juntos e muito assustados com tudo aquilo. Neste colégio também havia nos fundos dele uma espécie de pátio que acabava em uma espécie de bosque. E estávamos nos fundos do pátio e era de noite e ficamos encostados nas janelas dos fundos e de repente pudemos avistar ao longe, no meio da vegetação, um vulto que caminhava e trazia consigo algo que brilhava com a pouca luz que havia. Na verdade, o colégio era muito mal iluminado, possuindo luzes fracas e amareladas, dando um ar triste a tudo. E pudemos ver ao longe algo que trazia em uma das mãos, e era brilhoso como se fosse a lâmina de uma faca, mas não chegava a vir em nossa direção, parecia mais como uma ameaça. Era realmente apavorante ver aquele vulto por entre as árvores e arbustos de um lado a outro, e aquela lâmina brilhando de vez em quando. Às vezes acordávamos no meio da noite como se houvesse um peso em cima da gente, fazendo com que perdêssemos o fôlego e tínhamos que levantar para melhorar a respiração.
mas isso acontecia somente às vezes e com alunos diversos. Houve uma vez, mas eu não estava, pois estava passando alguns dias na casa dos parentes, em que um padre foi encontrado morto na lateral do prédio e não conseguiram dizer do que ele havia morrido. E segundo contam, morreu de olhos esbugalhados. Esse relato foi enviado pelo Davidson do Rio de Janeiro.